Fala pessoal, sejam todos bem-vindos mais uma vez ao canal Agro Engenharia Social. Se você não for inscrito, já se inscreve no nosso canal, compartilha esse vídeo com seus amigos e, claro, já deixa aquele like com a gente. Galera, nesse vídeo a gente vai estar fazendo a instalação aqui desse plafond de sobrepor de 24 watts, 30 por 30 centímetros, que oferece aí 1.680 lumens. É oferecido também pela marca Avante, uma boa marca, realmente tem feito boas experiências com ela, e a gente vai mostrar aí o passo a passo da instalação. Como vocês podem ver aqui em cima, a gente tem um plafond antigo, desses de embutir, que eu acho, sinceramente, na minha opinião, ele é inferior. Eu acho muito mais prático a maneira de você fazer a instalação desse plafond aqui de sobrepor. Então vem com a gente que a gente vai fazer o passo a passo. O primeiro passo é desligar a energia para evitar qualquer tipo de acidente. Logo em seguida a gente vai estar aí avançando, fazendo a remoção desse plafond aqui de embutir. Não gosto dele por conta das presilhas. A presilha, quando você vai fazer a remoção do plafond para fazer uma manutenção, etc., ela pode acabar puxando o gesso. A gente pode até mostrar ali logo em seguida. O gesso, ele cedeu, não aguentou, né, quando foi puxado, e aí infelizmente ocasionou, né, na quebra do gesso. E é um tipo de prejuízo que depois, para você reparar, é difícil, tem que contratar uma pessoa especificamente para aquilo ali de forma pontual. Então a gente vai fazer a instalação aqui desse plafond de sobrepor da Avante, né? 24 watts, 30 centímetros por 30, bem facinho de fazer a instalação. Vem com a gente para não perder um segundo desse passo a passo. Pessoal, agora para dar continuidade, a gente vai usar aqui como gabarito essa parte aqui do suporte que vai aqui no teto. Basta você então posicionar dessa maneira aqui, de forma que você possa fazer os dois furos, ou pelo menos já adiantar as duas marcações. Eu vou posicionar dessa forma. Já deixo marcado de um lado. Marco aqui do outro, e aí agora sim eu faço o furo para depois fazer a fixação aqui da nossa bucha. Show de bola, pessoal! Então vou proceder aqui fixando essa buchazinha, bater um pouquinho depois, lembrando que não pode bater com muita força aqui no gesso. Show, pessoal! Então basta agora então colocar a nossa bucha e depois proceder aí fazendo a fixação do suporte. Show, pessoal! Vamos então agora fazer a fixação do suporte. Show, pessoal! Vamos então agora proceder fazendo aqui a fixação do suporte. Para isso você vai fazer o uso aí dos parafusos, né, que vem, acompanham esse kit. Vou fazer na mão o primeiro aperto aqui. E aí logo em seguida a gente já de bola, pessoal, tá aí fixado o primeiro parafuso. Basta então agora fixar o próximo.
Perfeito, pessoal. Está aqui agora fixado. Agora a gente vai então fazer a ligação com a parte elétrica e depois a gente fixa então o nosso plafon. Bem facinho, passo a passo. Espero que vocês possam também realizar em casa. Qualquer coisa, tiver alguma dúvida, entre em contato com a gente através dos comentários. Falando aqui a respeito do nosso plafon, como vocês podem ver, eu recomendo que vocês aumentem aqui esse fio. No caso, vocês façam um corte aqui para poder ter uma superfície melhor, ter mais como amarrar, né? Facilitar a amarração ali na fiação original da casa. Então tá aí, pessoal, acabei de desencapar, aumentei também aqui o corte, né, para poder ter uma área melhor na hora de fazer a amarração. Pessoal, como vocês podem ver, eu preferi soltar aqui a nossa tomada para então poder fazer a ligação. Fica mais fácil, fica bem mais prático. E depois agora basta então conectar aqui. Show de bola. Ela tem inclusive uma travinha aqui que você consegue então rodar e travar. E depois basta então proceder aqui fazendo a fixação do nosso show de bola. Acabei de rodar aqui, travou. Depois é só colocar isso aqui para dentro. E aí a gente já avança para a etapa final, que é a fixação justamente aqui do nosso plafon de sobreporto. Aí você vem aqui na lateral dele, posiciona o parafuso. Show de bola. O mesmo procedimento a gente vai repetir lá do outro lado com mais o outro parafuso. Show de bola, pessoal, agora é só dar o aperto e a gente já vai aí para o teste final, mostrar para vocês em funcionamento aqui o nosso plafon da Avante de sobrepor 24 watts, 30 cm por 30 cm. Então é isso, pessoal, com vocês nosso plafon aqui de sobrepor da Avante, devidamente instalado, fica um efeito estético muito bonito, fora que você aproveita 100% da luz que é gerada. Ela é gerada já conforme a gente deseja, eu diria, iluminando aqui a área, diferente do outro tipo de plafon, onde você tem uma perda muito grande, você acaba perdendo muito em iluminação. Não se esqueçam de se inscrever no nosso canal, compartilhar esse vídeo com seus amigos e, claro, já deixar aquele like com a gente. Valeu! Grande abraço, qualquer dúvida, entre em contato com a gente aí através dos comentários. Valeu!